Você quer arrebentar na prova das ciências médicas e precisa de conteúdo voltado especificamente para a prova da faculdade particular mais concorrida de medicina de Minas Gerais? Então, meu amigo, você está no canal certo, o canal Aprendi com Papai, que tem mais conteúdo sobre as ciências médicas na internet. Pode pesquisar, que aqui você encontra conteúdo de verdade para essa prova tão importante aqui em Minas Gerais. No vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre alguns possíveis temas que podem aparecer na prova das ciências médicas relacionados ao livro O Último Conhaque. Então, fique de olho que eu vou te dar dicas muito importantes no dia de hoje. Fala, pessoal! Bom ou não? Eu sou o professor Marcelo Batista e vou te fazer arrebentar na prova de redação das ciências médicas. Ah, se eu não vou, aqui você deixa, hein? Eu quero trazer para vocês três possibilidades temáticas relacionadas ao livro O Último Conhaque, do Carlos Herculano Lopes, que você deve ficar de olho e espero que você já tenha lido. Você sabe que a prova das ciências médicas tem como característica, em alguns anos, fazer propostas de redação que tenham relação direta com as obras lidas. E aí, logicamente, você deve estar se pensando o que pode acontecer em relação ao Último Conhaque? Quais podem ser as abordagens temáticas relacionadas ao Último Conhaque no que diz respeito a questões relacionadas à área da saúde? Tem alguns ganchos importantes que você deve estudar, deve saber fazer redações importantes a esse respeito para que você possa fazer aquele texto maravilhoso e chegar no caminho da sua aprovação. Um primeiro gancho importante do Último Conhaque, do Carlos Herculano Lopes, é a questão do alcoolismo. Sim, você tem um personagem que bebe de maneira demasiada e você precisa de saber fazer redações que discutam sobre o alcoolismo. As ciências médicas podem puxar alguns ganchos falando, por exemplo, do alcoolismo entre jovens, alcoolismo entre médicos, alcoolismo na área da saúde, alcoolismo com um gancho, usando o livro O Último Conhaque como referência para nós. Então você tem que ficar esperto com temas relacionados especificamente à questão do alcoolismo. Além do alcoolismo, é muito importante que você pense em questões relacionadas à saúde mental. Nós temos no livro um personagem altamente traumatizado que fica remoendo lembranças da infância, remoendo lembranças de outras fases da vida. É muito importante que a gente fique de olho em temas que tenham relação direta com a saúde mental. Humanização da saúde mental ou desumanização da saúde mental, até que ponto as pessoas se preocupam de fato com a saúde mental na sociedade brasileira, por que esse tema é importante e quais seriam repertórios válidos para se discutir sobre esse assunto. Vale muito a pena você estudar, montar uma redação bonitinha falando sobre essas questões, porque certamente elas podem aparecer na prova das ciências médicas. E agora, uma última referência para nós da prova das ciências médicas, que tem tudo a ver com a área da saúde, é a questão do tabagismo. O tabaco também se faz presente em O Último Conhaque e ele pode aparecer como referência para nós na prova de redação. A prova de redação pode discutir sobre o tabagismo de uma maneira geral e ela pode, partindo do Último Conhaque, buscar outras referências como, por exemplo, a questão do uso do vape, o uso de outros tipos de cigarro e a questão do tabagismo na contemporaneidade. Mesmo que o personagem principal não seja um indivíduo viciado em vape, a gente pode ter alguns ganchos relacionados ao vape para criar uma proposta de redação para vocês. Então saiba escrever sobre o tabagismo e não só sobre o tabagismo tradicional, mas também sobre o tabagismo relacionado ao cigarro eletrônico. E aí, curtiu esse vídeo? Se você gostou, clique no joinha, inscreva-se no canal, clique no sininho para notificações, porque aqui você sempre terá informações sobre a prova das ciências médicas. E se você quiser conhecer o curso mais completo para ciências médicas, me adicione lá no Instagram, no @aprendicompapai, e me peça mais informações, beleza? Um grande abraço para vocês, até a próxima e tchau, tchau!